Fala galera, beleza? Bora de gameplay, bora dar o play no MW2 capítulo 8. Tamo longe, hein? Tamo longe, capítulo 8. Nunca pensei que ia dar tanto assim. Mas é isso aí, estamos jogando, hein? E bora pro vídeo, mas antes, não esquece de dar o like, compartilhar, comente aí o que vocês vão achando dos outros capítulos. E caso não for inscrito, se inscreva, beleza? É nóis, bora pro vídeo. Bora continuar aqui. Não tô gostando disso. O árabe dele é horrível. De Paolo, dá cobertura pra ele. A gente precisa continuar. Qual é a hora? Vence, de Paolo, vão ajudar. Mas que merda! Contato! Matei um bocado, hein? Cuidado, olha o que é isso, preto! Manda reforços agora! Nossa! Que isso? Os caras xingando, todo mundo morrendo. Nossa! Os russos mataram todo e ficaram com a comunicação dos Shepards. Descobriram que era obra do Shepard. A Rússia deu os mísseis pro Hassan. A intenção do Shepard era boa, mas as entregas eram ilegais e sem registro. Ele e o Graves esconderam. E isso é sempre pior que o crime em si. A gente estava chegando perto e eles nunca iriam deixar. 3 mísseis foram roubados. A gente achou só 2. O Hassan tem 1. A gente tem que achar ele. Você não falou. Por quê? Todo mundo tem seus segredos, capitão. Por que eu não fiquei sabendo? Pensa que você ficou sabendo agora, John. Ah, realmente ajuda muito. Mas você tá um dia atrasado e falta 1 míssil. Tinha 3, mas a gente só achou 2. Então vê se foca na sua missão e conserta isso. E quem é que conserta você, hã? Ah. Cuidado com o que você fala. Eu sou um patriota protegendo o país. Tá protegendo o próprio rabo. Eu faço o que é preciso ser feito e nenhuma burocracia idiota vai me parar. Eu sei o que é melhor pra causa. Você só pode estar louco, general. E você esqueceu pelo que você luta, John. Pra fazer o bem, o mal é necessário. Oh, tá. A parte ruim a gente enterra. É assim que funciona. É. Mas não precisa se enterrar junto. Você precisa esquecer isso por enquanto. E encarar quem é o inimigo de verdade. Você tem que parar o seu Shadow. Graves. Sim. Ele tá bem como ele quer. E eu recomendo muito que não tente se meter. É sua última chance pra mudar de ideia. Se não, o quê? Se não, eu vou pegar ele. E vou pegar você. Fudeu.
Órale! Vaqueiros! Pongam atenção! Tá, olhem aqui. A gente vai recuperar esse QG, pegar a prisioneira e matar o comandante Graves. Quando? Agora. Vamos lutar contra nós mesmos. Ninguém é 141 ou Los Vaqueiros agora, mas uma equipe. Equipe Ghost. Bom te ver de novo, Simon. Se tá dentro, pega a máscara. Se não, deixa. Caralho, Simon. Por que eu não vi o rosto do Simon? Minhas tropas conhecem a instalação das forças especiais melhor que os Shadows. Então tamo na vantagem. Mas eles vão estar em alerta por causa da fuga. Os fantasmas e as sombras. A gente vai infiltrar com duas equipes Ghost. A equipe 1 é o Capitão Price, o Cass, um piloto e eu. A 2 é o Ghost, o Soap, o Rudy e Los Vaqueiros. A equipe 1 vai usar os túneis para chegar na pista e pegar um helicóptero. Meu piloto e o Capitão vão usar ele. A equipe 2 vai esperar do lado de fora até o Price atirar no portão para eles poderem avançar e chegar no Graves. Aposto que ele vai estar no meu QG. Protegido pelos homens dele. Enquanto eu e o Cass procuramos a Valéria, a equipe 2 vai achar o Graves e matar ele. Nossa, será que esse aqui é o último capítulo? Tem muita coisa pra rolar, velho. Afirmativo, qual a situação? Tô a 1 quilômetro com o Sob e o Ghost. Ok, fica firme. Câmbio. Muito bom, Alejandro. Cass, cobre ele. Tô mandando. Porra, que lanterna é essa na minha cara, velho? Atenção. Peraí, escuta. Já matou. Armadilhas. Pintigüero, Graves. Vamos ver. Fumaça cansada. Caralho. Avança com cuidado. Vamos ter que desarmar elas. Entendi. Cuidado. Pronto. Boa. Vai ter mais adiante. Presta atenção no som. Mas essa luz na cara. Fumaça, sargento. Vamos lá. Os lasers estão se mexendo, mas os canos estão bloqueando. Quando eu achar o Graves, eu vou matar ele. Vai você, Gas. Desarmada. Vai ter mais adiante. Vamos andando. E os homens usam esses túneis. A gente treina fuga e evasão aqui. Você lembra como se faz, vaqueiro? Como eu ia esquecer, comandante? Você é um bom soldado. A gente ainda vai fazer um assalto no meu rancho. Me encantaria. Também. Atenção no barulho. Acha logo, sargento. Peraí, tio, tem uma luz na minha cara. Avançando. Ah, os caras já estão lá na frente. Palhaçada. Tem gente aqui. Shadows. Quantos? 3. Pega o cara da direita. Matei 2. Isso aqui é um labirinto. Sorte sua que eu tô aqui. Por aqui. O Graves botou armadilhas, mas não mudou os códigos. Não esperavam ver a gente. O que tem aí? Isso vai dar cuidado. Pode ter mais bombas. Ouviu isso? Manda fumaça, Gas. Jogando. Manda fumaça, gente. Boa, capitão. Tô contigo. Pode não ter avisado o resto ainda. Quando a gente subir, vai ter pássaros na pista.
Você vai com o meu piloto, capitão. Pronto. Vamos lá. Esses caras estão avançando, velho. Essa luz na cara aqui é de propósito, só pode. Não atire. A gente está no centro da base. A gente vai conseguir um helicóptero para você, capitão. Gas, você vem comigo. Está atrás de você. Na cobertura. Dois não passam. Vamos pegar eles. Vários Shadows no helicóptero. Pega eles. Ótimo tiro. Obrigado. Pra vocês, o pássaro é todo seu. Decola com ele e mantém contato. Sim, senhor. Alejandro, o seu piloto. Outra. Ele é o melhor. Boa sorte, capitão. Qual é o código? 627. Espero que ainda funcione. Deu, vamos entrar. Todas as estações! A gente está decolando agora. Copiado, Bravo 6. Dois chegando na entrada. Vocês podem atirar quando o alvo estiver marcado. A gente acha que o Graves está no QG, se protegendo. A gente entra e se separa. O helicóptero abre caminho pra gente. Quando os Shadows saírem, a gente acha o Graves e mata ele. Compreendes? Perfeitamente. Ghosts, se preparem pra entrar. Som, pega o marcador e aponta os alvos pro Bryce lá em cima. Pronto. Pode deixar. O portão tá na nossa esquerda. Tem vários Shadows de guarda. Alvo marcado. Podem atirar. Copiado. Atacando na sua marca. Se o Graves está no QG, a gente tem que achar ele. Avança! RPG. Caramba, que eu tô com caralho, tô com pistolinha. Tira um sniper. Só esperando sua marca, sou. Pode atirar. Marca avisada, fogo liberado. Um cara voando ali. Vamos de uma vez. A gente tem que achar o Graves no QG. É, deixa eu colocar umas placas aqui, seu. Acabei de pôr a placa, cara. É isso que eu tô falando.
Foi até bom fazer isso aqui. E agora? Lute até chegar à torre. Morou. Já tô aqui na frente, senhor. Ela não morre não, velho. Eu acho que vocês erraram. Você tem aí? Tem uma bomba. Boa. Atire em qualquer ameaça.
Se vocês virem o Graves, matem ele. Aí, Rudy. Sinto muito pela sua base. Eu também, amigo. Ativa. 3, 2, 1. Agora. Deu, vamos entrar. Ora, ali. Comigo. Ghosts, indo entrando. Copiado. Pega ele, senhor. Vai ter medo. Fique em silêncio se você não quer. Copiado. Contigo, coronel. Sol na cara aqui, velho. Limpo. Hora de pegar a bateria. Eles estão de olho no helicóptero. Vai ser a nossa chance de avançar. Isso. Eles estão com a Valéria no lugar 3. Não deixa ninguém ver você e vamos pra lá. Sol na cara vai ser meio difícil. Bora, seu. Os veículos com cobertura no chão, cuidado. Deixa-nos na área. Fique esperto. Tem dois por perto. Atrás de você! Atira também, senhor. Correr. Código. Outro lado do hangar. Ela vai estar protegida. Vamos em silêncio. Tem uma equipe de assalto fora do QG. Eles vão entrar. A gente devia se juntar a vocês, senhor. Não, eu quero todos os atiradores mantendo as locações. Eu tenho o que eu preciso aqui. Tem um ofensivo, entendeu? Eu volto aqui. Pô, velho, tô vendo nada com essa merda, essa luz na minha cara. Tô limpo, mas sem munição. Valéria! Tá levando! Vengo. Vamos segurar até o Soap, o Ghost e o Rudy pegarem o Graves. Yes, para pra vocês. Prisioneira assegurada. Ok, fica ligado. A gente vai pegar o Graves. O Rodolfo tem os códigos? Não. Ele tem uma coisinha mais forte. Tá trancada. Rudy, o que você tem aí? Tem uma bomba. Boa. Atirem qualquer ameaça, mas... Se vocês virem o Break, matem aí, ele. Aí, Rudy. Sinto muito pela sua base. Eu também, amigo. Arma ela. 3, 2, 1. Agora. Soltado. Primeiro andar. Ele tá fugindo. Vamos lá. Vai, vai, vai. Primeiro andar. Vai. Thank you.
Vão para a sala de controle. Tem uma saída na parte de trás. O Graves deve ter ido por ela. Se mexam. Vamos achar ele. Todas as estações. O Graves vai escapar. Vamos pular e continuar atrás dele. Eu te dou um impulso. Vai! Vamos matar esse imbecil! Pega minha mão. Ghost, você não vem? Não, o Price e o piloto precisam de ajuda. Vocês terminam. Olha! Isso não é nosso. Merda, o Graves tem a porra de tanque! Eu quero a capa. A gente precisa de coisa mais forte. Isso é um campo. Bastante coisa. Procura. Sou. Acha C4 pra gente explodir o tanque. Você e seus amigos mexicanos mexeram com o homem errado, Nectar. Sai daí pra gente conversar direito. Isso aqui é um jogo? Se vocês querem a guerra, vocês vão ter guerra aqui. Um de vocês tem que ser o último a morrer. E aí? Quem vai ser? Ah, vai se fuder, Graves. Você tem um certo desrespeito à autoridade, senhor. Eu admiro isso em você. Você é pau mandado do chefe. Ele te paga pra quebrar as regras. Eu só tenho duas regras. Vocês acham que eu vou crer? Vocês tinham que ter ido pra casa quando tiveram a chance. Você, o idiota da marca, escondido naquele uniforme. O Graves deve estar puto agora. Seu sábio. O uniforme me limitava. Eu me livrei dele. Igual a um traidor. Igual a um soldado de verdade. Você teve que fazer o seu próprio exército. Você não podia fazer parte do... Isso vindo de você é quase engraçado, mas eu nem me lembro da minha primeira vez. Minha paciência com você acabou. Falei pra você ir pra casa, você não me deu ouvido. Você vai morrer com isso. Essa merda de honra, Johnny. Eu vou saber bem de tequila e vou esquecer onde eu te enterrei. Em uma semana. Continua. Aí, eu vou fazer. Não pensa que loucura ou quatro puros são seus amigos, né? Porque não são. Não tem nada pra eles. Quando isso acabar, eles vão se livrar de você e se livra de um cachorro, pendente. É mais esperto que isso.
tanque apare pra gente. Não é mesmo? Soube pra Ghost. Eu tô com o Rudy. O Grave está morto. E o Price? Tá puto. Perdeu um charuto na queda. O piloto também. Desliga. Alejandro, La Base está assegurada. O Grave está morto. Tamo indo até você. Oba, querido de merda. Começou uma guerra? A violência te segue por toda parte, né? Eu não fiz um acordo com você. Foram eles. Essa foi a tua cagada, precisamente. Você sabia do terceiro míssil? Ah, eu não contei eles. O meu pessoal contou. Ela tá mentindo. Cadê o Hassan? Cadê o outro míssil? Chicago. Que porra que tá acontecendo? Eu falei que ia dizer onde ele tá, não falei que ia parar ele. Mas você é uma filha da puta mesmo. Eu avisei que ela ia fazer isso, né? Faça o negócio, senhores. Crescer ou morrer. É assim que o mundo funciona. Você pintou um alvo nas suas costas? Não. Eu pintei um alvo em Chicago. Agora vazem de las almas e vão procurar pendejos de merda. Por enquanto, ela é sua. Mas vamos voltar. Tô ansiosa pra isso. Vamos lá. Vamos de uma vez. Todos preparem chamalás, meu. Hassan é uma debochada, velho. Hoje Las Almas vai ter paz. Eu vou estar livre em 24 horas. Bem diferente de vocês, bagueiros. Você vai pagar caro pelo que você fez. Não importa o que eu fiz. Só importa o que você pode provar. Vai. Você tem o que fazer. Continua fazendo bem, irmão. Até o fim, meu irmão. Suerte, amigos. Suerte. Ghost! Não te pierdas, carnal. Tamo junto. A Hélice Nombre falou que o terceiro míssil foi contrabandeado para os Estados Unidos pelo porto de Chicago. O Hassan e os caras daqui estão com ele. A gente não sabe exatamente onde o míssil tá ou pra onde ele vai. Mas a gente sabe que eles levaram o Hassan pra um prédio de uma empresa fantasma do cartel que fica no centro de Chicago. A polícia tá em solo isolando as ruas na volta do prédio. Eles pensam que estão procurando um container de armas que foi roubado. Eles não sabem que a gente tá lidando com um míssil. Achamos que o Hassan tá escondido numa sala de servidor fortificada no andar 54 do prédio. Vou estar em solo trabalhando pra achar esse míssil. Eu vou infiltrar com os fuzileiros pelo Rio Chicago e continuar avançando por solo. Eu vou de helicóptero pro outro lado do objetivo e dou cobertura. A gente vai pousar dois helicópteros no terraço do prédio-alvo. Um levando fuzileiros e o outro comigo e com o Soap. Enquanto o Gaz e os fuzileiros sobem pelo prédio, o Price e o Soap descem com o Soap, indo de rapel pro andar do servidor, encurralando o Hassan no meio do caminho. A missão principal aqui é achar e parar o míssil. Mas vocês têm autoridade de execução para matar o Hassan. Quarteirão chamando pra vocês. Perímetro seguro, a gente pode ter a chance de achar algum tempo. Copiado. Bravos, hora de ir. Vamos lá. 0-5, copiado. Bravo, 6-2, a 20 segundos do Blackwall. Vai ter vários aqui dentro do Kelly. Você vai dar cobertura. Ok, a caminho. Nosso objetivo é o andar 56. O objetivo só vai ser no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Os capítulos que estão passando aqui, já vamos enviando. E até a próxima. Isso, não vai ser difícil, não. O vídeo vai ser postado, tá? Certinho, certinho no dia certo. É nóis, não esquece de dar um like, compartilhar com seus amigos, comentar o que estão achando do vídeo. Acende o sininho aí, acende. Liga o sininho. Isso é muito gentilíssimo, mas beleza. Acende o sininho aí, né? Fumaça, sinal de fumaça. Não perder as notificações, é nóis. Acende o sininho. Salve galera, apresento vocês dois canais bacanas, um canal com acervo de contos e lendas de terror para alegrar seu dia, YouTube na sua noite, Horrorpedia BR.
E como a Acer sempre diz no final dos seus vídeos, fique bem, fiquem seguros. Mas se você é cagona que nem eu, não quero dizer gente boa que nem eu, né? Gosta de emoção, aventura, apresento a vocês canal do Panda. Mas não é que é Panda que vocês estão pensando, não. O canal do Panda aqui no Camargo Strike, beleza? Lá você vai encontrar gameplay de jogos de terror, ação e aventura. Uma gameplay bacana e fluida. Não tô levado como a minha, né, velho? Você sabe, né? Minha gameplay assim, cabulosa. Mas enfim, passem lá pra conhecer os dois canais, beleza? Então dá uma força aí. É nóis. Tchau, tchau. I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my